O Jornal Nacional teve acesso a novas evidências da relação do senador Demóstenes Torres com um homem preso como chefe de uma quadrilha de jogo ilegal. O nome do senador do Democratas aparece em conversas gravadas, nas quais Carlos Cachoeira faz referência a quantias milionárias. As gravações foram feitas pela Polícia Federal há um ano, ainda no começo da Operação Monte Carlo, que prendeu no mês passado Carlinhos Cachoeira, suspeito de chefiar a exploração ilegal de jogos em Goiás. Nas gravações feitas com autorização da Justiça, Cachoeira conversa por telefone com o contador Giovanni Pereira da Silva, que está foragido, e com Cláudio Abreu, apontado como sócio de Cachoeira em vários negócios suspeitos. De acordo com a Polícia Federal, os três discutem a contabilidade da organização criminosa. As conversas duram cerca de 5 minutos e o nome Demóstenes é citado 6 vezes. Segundo os investigadores, Cláudio Abreu e Giovanni querem usar R$1 milhão para pagar contas da organização. Mas nas gravações não fica claro exatamente o contexto das conversas e nem para que se destinava o dinheiro mencionado. Cachoeira pergunta ao sócio Cláudio Abreu o que ele, Cachoeira, reteve. Houve como resposta R$1 milhão do Demóstenes. Cachoeira, referindo-se sempre a Demóstenes, cita várias cifras, cumulativamente. 1.500.000 mais 600, que dariam 2.100.000, e mais 1 milhão que Cachoeira diz ao sócio que pediu para segurar. Faz a conta e diz que o total dá 3.100. Cláudio discorda e, usando a expressão este do Demóstenes, diz que já tinha sido mostrado a ele e que Cachoeira vinha segurando desde a época em que o senador ganhou a eleição. Os diálogos a que o Jornal Nacional teve acesso estão entre os cerca de 300 gravados pela Polícia Federal, em que aparecem referências a parlamentares, entre eles o senador Demóstenes Torres, e que agora estão no Supremo Tribunal Federal. O Ministério Público Federal pediu a abertura de inquérito para apurar possíveis condutas ilícitas. Quem vai decidir é o relator do caso, o ministro Ricardo Lewandowski. Na semana passada, o jornal O Globo já havia revelado a existência de uma gravação em que Demóstenes pedia R$3 mil a Carlinhos Cachoeira para pagar uma empresa de táxi aéreo. Demóstenes Torres já admitiu que é amigo de Carlinhos Cachoeira e que recebeu dele como presente de casamento uma geladeira e um fogão importados. O senador disse que não devolveu por educação. Ele também reconheceu que usou um telefone habilitado nos Estados Unidos para manter conversas com Cachoeira. Segundo a polícia, foi uma manobra para tentar evitar que as ligações fossem grampeadas. Demóstenes não quis comentar a nova denúncia. O advogado dele, Antônio Carlos de Almeida Castro, disse que o senador está apreensivo com as denúncias. Ele está, evidentemente, preocupado com essas gravações que aparecem pontualmente e que são negativas à imagem dele, mas no tocante à questão jurídica estamos muito tranquilos. O PSOL pediu que o Conselho de Ética do Senado investigue Demóstenes Torres por quebra de decoro. E o partido do senador, o Democratas, cobrou dele explicações. Demóstenes Torres chegou cedo ao Senado. Foi ao gabinete da liderança do Democratas que ele ocupou até ontem. Não quis gravar entrevista e saiu por uma porta lateral. O presidente e novo líder do partido, senador Agripino Maia, disse que o Democratas pediu ao Supremo Tribunal Federal acesso ao material com as denúncias que ligariam Demóstenes a Carlinhos Cachoeira, preso como chefe de uma quadrilha que explora o jogo ilegal. Com essas informações, o partido poderá tomar providências. Agripino disse ainda que espera que Demóstenes tenha argumentos convincentes para sua defesa. Eu espero que ele tenha consistência na sua argumentação para, no seu legítimo direito de defesa, apresentar a contestação à altura dos argumentos que ele precisa apresentar para convencer a casa. Hoje, parlamentares do PSOL entraram com uma representação contra o senador Demóstenes Torres no Conselho de Ética do Senado. Eles querem que o senador, além de ser julgado pelo Supremo Tribunal Federal, também responda por uma eventual quebra de decoro parlamentar. No documento, os parlamentares dizem que as graves denúncias, além de constituírem indícios de práticas ilícitas pelo senador, desprestigiariam o Senado e seus membros. Não existe aqui nenhum processo sumário. É em virtude disso que existe o Conselho de Ética, para que o parlamentar se defenda, para que o parlamentar diga e prove que não existe nada com sua conduta. Hoje, o advogado do senador Demóstenes foi ao Supremo Tribunal Federal para pedir acesso às investigações. Eu preciso saber do que ele está sendo acusado, porque hoje não existe acusação formal nenhuma. Existe um pedido de abertura de inquérito.